frágil mão acabou desanimar o fim. Força de vontade é tão grande que assim te vais para a mão de alguém que desprezado. Tudo a fazer parte nos vida. Coragem, irmão, acabou desanimar o fim. Força de vontade é tão grande que assim te vais para a mão de alguém que desprezado. Tudo a fazer parte nos vida. Se hoje casado, casado é riqueza, nos sentimentos acabaram. Tanta gente envolvida nessa riqueza, seus corações tá sofrendo. Se hoje casado, casado é riqueza, nos sentimentos acabaram. Tanta gente envolvida nessa riqueza, seus corações tá sofrendo. Coragem, irmão, acabou desanimar o fim. Força de vontade é tão grande que assim te vais para a mão de alguém que desprezado. Tudo a fazer parte nos vida. Coragem, irmão, acabou desanimar o fim. Força de vontade é tão grande que assim te vais para a mão de alguém que desprezado. Tu tá fazer parte nos vida. Se hoje casado, casado é riqueza, nos sentimentos acabaram. Tão gente envolvida nessa riqueza, seus corações tá sofrendo. Se hoje casado, casado é riqueza, nos sentimentos acabaram. Tanta gente envolvida nessa riqueza, seus corações tá sofrendo. Coragem, irmão, acabou desanimar o fim. Força de vontade é tão grande que assim te vais para a mão de alguém que desprezado. Tu a fazer parte nos vida. Coragem, irmão, acabou desanimar o fim. Força de vontade é tão grande que assim te vais para a mão de alguém que desprezado. Tu a fazer parte nos vida. Que assim te vais para a mão de alguém que desprezado. Tu tá fazer parte nos vida. Coragem, irmão, acabou desanimar o fim. Força de vontade é tão grande que assim te vais para a mão de alguém que desprezado. Tu tá fazer parte nos vida. Acabou despreza a boa pobreza, acabou destruir vos sentimentos. Pra mão que tem dinheiro nesse mundo, mais novos. Tá pagando coração. 10, 11 anos, 11, 9. Chegávamos à bola, acabou. Também. Fazíamos este computador todo, às vezes 2 para 2 ou 1 para 1. Jogávamos aqui até à noite. E aqui deste lado é o quê? Isto é os depósitos da Telecom. Que é o quê? Um cozinho ao bairro.
que o bairro é que se colou aí. E esta aqui também é chamada divisão entre o bairro, estás a ver? Que esta parte não tem casa e esta parte tem. Então nós dizemos assim, os de cima e os de baixo. Percebes? São mais esta parte aqui, são os de cima e os de lá e os de baixo. Mas eram os famosos jogos de bola de cima. Assim, o pessoal de cima contra o pessoal de baixo. No tempo de inverno, isso aqui é lá dentro uma miséria, cheio de umidade e frio. Ah, depois aqui para o velho vai martelo. Pá, se precisa de um servente de limpar, então, como é que é? Se faz chance. Não, mas é um serventil, mas até um serventil. Tipo, posso lavar tudo? Posso lavar tudo? Eu sei que tenho que meter um bocadinho para segurar, porque senão, como sei, é um bocadinho, a massa ainda está fresca. Assim já fica agarrado, nunca mais sai. Nada, oh, tem que ser fácil.
Queres ir tu? Queres ir teu com o Luís? Agora um pé, é a com pano. Irmã! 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 Uma mão só não lava, tem que ser duas mãos juntas para lavar um. Mas minha mãe era vinda. Ai, a mãe era vinda. Está bom?
Não me vou mandar a madrinha, não é? Sim, mas tudo bem, seu mano. Essa minha boa tem boa vida. A boa não vou ter nenhum mano com... Escola, porque só tá bem. Aulas nenhum. Mas manhã pra noite. E de uma informação? Também tá aqui. Que coisa ela aqui, não? Irmã. Não, tu vai! Ganhou os ganhos, ela está bem. Ela está olha. A minha mãe tem que ir longe, eu nem estou mal na minha mãe. Ganhou não. Estão bem, eu prefiro comida. Vai, Senna. Eu vou ter a sua água com pão. Para amanhã, para olha! Já entra, só que eu sei. Deixas aqui assim com as mãos. Até você não me vive, você quer estar com o mão. Com a mão e eu sei. Quem é que quer chorar? Thank you.
Aqui um bocadinho. Olha, explica lá como é que faz a cachupa. Primeiro, ponho milho, um bocado de folha de louro, um bocado de alho, deixa ela estar a ferver. Depois, quando ferve, seca, depois mete a fava, depois ali deixa ali a cozinhar. Se tem carne, mete a carne, até ficar cozinhado. É fácil, é uma coisa simples. Há pessoas que lavam milho, pessoas que não lavam milho, mas como eu gosto de lavar tudo, tenho que lavar. Também lavam milho? Lavo. Ah, olha, e onde é que compra estes produtos? Compra onde? Compra ali aqui em cima, compra ali na Domingas, na Dona Domingas. Vende. A Domingas é que faz a pila milho, não é? Sim, pila milho, tem uma senhora lá embaixo que é minha amiga também, pisa milho. Eu sei pisar, mas um abraço que não dá para pisar. Agora já. Pela da Maria.
E vou fazendo. E por aqui custa mais a fazer do que por o papel. Mas aprendo lá na terra? Não, aprendi cá, eu estive no colegiado há 2 anos e 8 meses, sentado. E depois eu estava assim, ainda assim, me gostava um pouco mais bem, encostava na cama e eu ali levava um papel e depois se distraí, não é? Está distraído. Onde é que a senhora é natural? Sou uma pronúncia lá. Sou Sabrosa do Douro, distrito de Vilarreal. Vilarreal? Trás-os-Montes. Estou há 39 anos. Aqui no baixo está a apartar. Aqui estou há cerca de 18. Então já conheci isto com algumas famílias. Eu tenho uma jama, saiu às 6h30 e ia beber a bica para ir trabalhar. Mas já está. De manhã. Às 6h30 da manhã. De manhã. E ali eu beber a bica, revistava-me todo com a farinha, a bala com os outros que tinham coisa. E outros com as espingardas apontadas. Com as espingardas apontadas para a casa da mãe da Rádio do Ocidente. Entraram lá dentro, roubaram muito material. Ali também. Ali e ali, pois ali na meio mais. Sim, da cigana. Conheço. São boas pessoas. Eu dava-me bem com ela e... Precisava de falar com elas um dia. Qualquer dia pensava na Francisca. São muito mal criadas. São. Eu conheço tanto já há 2 anos que mal criada. E a outra é mais... A mãe é assim coisa, mas também... Pronto. Tem uma língua... Tem uma língua podre. Veio para aqui há muitos anos, então. Porque aqui há 30 anos. Ué, mas então este não existia. Este bairro é muito recente. Eu não sou de campo. Campo. Eu não sou de campo. De uma ribeira. Era uma ribeira, porque eu não acho que era bem fixe. E então, quer dizer, foi das primeiras pessoas a viver aqui no bairro? Não, já estavam duas. Duas? Estavam aqui duas, mas aqui e eram de, também pessoas de outras regiões do país, ou eram... Não, só daqui também. Daqui? Isto em que ano? Foi em 75? Não, antes. 72? Não sei. No início. Se está a dizer há 30 anos. 75, eu morava aqui. Já. 75. Foi pai no princípio dos anos 70. É, 70. Só havia aqui duas casitas. Olha, veja lá, entretanto, com isto cresceu, não é? Pois.
É um sítio bom este aqui, não é? Porque tem o comboio, tem aqui a estação. Pois, há dias. Dia menos dia bem. Maria, natural de onde? De que terra? Mas de que terra? Nasceu de Cavaleiros? Não. Nasceu? Não. Mas nasceu de Cavaleiro entre as montes. De que terra? Eu não tenho dinheiro para viajar. Pois, é uma tigreira. Os voos para cá, eles também são caríssimos. Boa tarde, que eu acho, está bom? Só no trabalho. Só no trabalho. Muito bem. Como é que você se chama? Não, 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 não. Quero entrar um bocadinho, minha casa é aqui. Muito obrigada, não podemos dar amassada. Hoje temos os pés muito sujos hoje, por andar aqui no meio da rua. A casa de barro também não são limpas. É? São sujas, não são limpas. Certo. Então, dentro dessa lama tudo já vive. E esta senhora também vive cá há muitos anos? Eu, já. Há aqui, 15. Há muito. Há muito. Joana, o goiado era feio? Não. Agora nem a minha Patrícia e minha Anjo Bel, tudo com a minha nunca tinha. Vem aqui, posso entrar. Podemos entrar só um bocadinho. Já há 13 anos. 13? Vive aqui sozinha? Vive aqui com um filho. Tem 3 filhos. E vive aqui com um. Que idade é que tem? Tem um com 30 anos. E vive aqui juntamente comigo. Mas eu tenho dois que não dá para nada, são drogados. Mas eu estou confortada. Sim, tem 3 juntamente comigo. Outro dorme no sofá, o quarto é pequenino. Está certo, meu filho não anda tudo mal humorado. Andamos aqui, desenrascaram uns e os outros. Meu marido morreu, hoje estou aqui sozinha. Eu com meus filhos, não tenho ninguém. Que idade tem a senhora? Hoje tenho 58. Vou fazer 59. Estava a trabalhar, mas agora fiquei só com um trabalhinho. Só 3 horas de trabalho só de manhã. Com dia de não ficar a perder com caixa, né? Ou descaixa, porque a consulta é muito caro para pagar. Pois assim que eu vou remediar, fez aquele 3 horas de trabalho. O meu filho também trabalha. Aquele mais velho que trabalha, o outro não trabalha. Ou ele é um. E agora veio o carro de rusga aqui na rua, apanhou ele e foi tá na Espanha. Fugiu? É, foi tratamento. Ah, tratamento. Foi para tratamento. Eu pedi lá nas pessoas que veio depois, levou-me a ver se trata, se melhorava. E um morreu. Por causa também do problema. Por causa disso, por causa disso. Depois outro está aqui. Ficou outro aqui, eu estou a ver se... Se eu pedir ajuda outra vez para ir por lá também, para ir tratar. Também anda nas vidas também de drogas mesmo. Que problema. Anda nas drogas. Já de droga. Que idade tem esses? Tem 22 anos. Tem que estar lá na Espanha agora, tem 22 anos. Tem 22. E este outro que também tem este? Sim, está aqui. Não, um é bom, um é bom, um trabalha. Um trabalha. Trabalha em quê? Das construções? Trabalha na construção civil. Será vente? Sim. Mas eles lhe vão ganhar. Ele vai ganhar um tostãozinho, depois aquele que ele dá, aquele tostãozinho para comer, vai desrascar, mas nada. Não tem nada. O morreu tem 1 ano e 6 meses. E também morreu por causa desses problemas? Morreu mesmo, para que a moça senhora, qual é? O meu rapaz é que morreu. E aquele nasceu aqui. Morreu por causa de drogas. Por causa de drogas. Mas ele tomava? Ah, ou não? Era muito. Muito? Muito. Ele gostava também muito de Santinho. Que idade é que tinha quando morreu? Ele tinha 22 anos. Coitadito. Tinha 20 então. Meteu-se nas confusões, não é? Meteu na confusão. Eu ando aqui sempre escondido para não ver.
tem saudades, não é? Uma vez de mostrar, era muito mau amigo. Mau pai é muito. Bonzinho. Meteu-se, foi com mais companhias. Meteu com mais companhia, está na quarta, tem quinto ano. Meteu na mais na mau companhia, pronto. E desapareceu de casa, quando já que a gente andou a procurar, pôr na jornal, andou a procurar, pôr na televisão. Eu fui sentar com ele até Algarve. Fui até Algarve-me atrás dele. Eu trouxe ele para aqui, a partir de seis meses, já ele tinha muito carregado das coisas, já não tinha cura. Já morreu. Que coisa chata. Eu ando aqui sempre escondido, que eu nunca vi. Pois é. E graças a Deus, o meu filho também, aquele mais velho, pois, ajuda. Ele me ajuda depois. Ele me jura, graças a Deus. Ele me jura, ele comprou uma máquina de lavar roupa. Para ajudar a mãe, para não dar a fazer exercícios. Para ajudar a mãe, porque quando eu adoecei de coluna, não tenho maneira de lavar, não tenho. Tem tanque para lavar, mas não pode lavar. E ele também metia água. Ele meteu água, ele me deu aquela ajudinha também, ele meteu água, ele comprou-me uma máquina de lavar. Já viu a minha tristeza? Gostava de ter aí uma banheira. Como que eu gostava, banheira. Mas não pode. Não pode ter. Olha aqui. Eu finquei só aquilo, a fazia na balde. Né? Depois arranjou aquele braquinho, eu pus aquilo só para acabar. Eu não pude fazer mais. A esprozinha, quando que recebe o meu filho, dá-me aquele distancinho, depois eu pago renda. Não pago renda, mas pago a tribulação de as casas, né? Pois. Tem as coisas para pagar de esgoto, que não tem casa baixa em condição, mas tem. Tem que pagar de esgoto, porque a gente aqui nessa barra tem casa na finância, porque se não a casa na finância não metia luz. Luz, exato. Sim, depois agora que toda a gente tem aqui, tem que pagar também as papeladas de finanças, essas coisas. Pois. Mas é bom para ter esta luz. Muito bem. Já não pode fazer nada, olha, o parede está caiu o pedaço. Não aguenta. Thank you.
sei. Fecha a porta. Yeah.
sempre tenta fazer o máximo possível de que 13 para nossa sempre costa para chefe. Aqui na conta 13, o molho no estudo da vida. Tchau. Só outra fase que era para ficar tudo em agora, mas ó. Está mais ou menos, assim, não estou a levar mais um desabalo. É assim, Estrela de Cabrera, realizado em Cabo Verde. Daí, o vosso trabalho no palco e não só no workshop é extremamente importante. É extremamente importante vocês defenderem a vossa ideia daquilo que vocês acham que é correto, aquilo que vocês sentiram e passaram. A caneta é o vosso corpo, estás a perceber? Estão a perceber o que estou a dizer? A caneta é o vosso corpo. É, em vez de vocês estarem lá a escrever e a dizer nós fazemos isso, nós fazemos aquilo, nós fazemos aquilo, nós vamos falar todos ao mesmo tempo, que é com o corpo e na dança. Então eles pediram-nos a nós para fazer uma demonstração de um dos trabalhos que nós fazemos sobre a saúde, que nesse caso vamos fazer amanhã para mostrar-lhes a eles. Depois, como eles tinham feito o convite pessoalmente de nós também lá estarmos e participarmos no workshop, portanto todos vocês, e acho bom também que vocês estivessem lá para participar e ver, ter outra visão também, ter contato com outras pessoas, falar com outras pessoas, com os colegas, que até bailarinos também, ou futuro bailarinos, querem ser bailarinos também, e às vezes querem ser bailarinos, mas não têm medo de começar. Porque há muitos que temos aqui na sala, por exemplo, demorou muito tempo a começar. O trabalho está apertado, porque ela disse muitas vezes, esse trabalho por poucas horas é um bocado chato. O Dragão também já justificou. Sim, sim. Portanto, nós vamos ter que... embora nem o Vítor, eu queria que eles que o Mário nem o Vítor fossem embora, que o grupo continuasse, porque eu adoro o grupo, eu desde que eu andei aqui, eu aprendi muito com o Vítor e com o Mário, com os meus colegas, me ensinaram muitas coisas, eu adoro o grupo, e não que o grupo acabasse. Chamo-me Vitalina, tenho 13 anos, moro na Damaia,
Sou do grupo do Vitor, dos pequeninos, que chama-se Bronze, e gosto muito do Vitor e do mar. Esse espaço é muito pequenino para nós, somos muitos, não dá para a gente dançar todos ao mesmo tempo. É muito pequenino, muito pequenino, muito pequenino, mas não é aquele pequenino, pequenino, pequenino. É assim, mais ou menos, mais ou menos. Gostaria que tivéssemos outro espaço maior para dançar, porque os grandes, que são as estrelas cabo-verdianas, não têm espaço para dançar. Eu vou dizer uma mensagem à Marina. Eu queria agradecer os presentes que ela me deu. Eu queria agradecer a gentileza dela escrever um livro sobre o nosso bairro. E um Feliz Natal para a Marina. Feliz Natal! Mas olha o país. E nós gostamos muito do grupo. E quero mandar um beijinho. E eu quero que o grupo não desista. Não se esqueçam de dar um espaço maior para a gente. Adeus. Castle King, I hope you will understand we're so-